Benfica, segunda jornada, é para arrebentar. A de stress a entrar, não há suporte, vamos fazer à mão. Carrega Benfica, subscreve, acompanha o canal. Muito obrigado e até já. Bem, bem, bem. Oh, carago! É pá, por amor de Deus, pá! É pá, por amor de Deus, pá! Vem! Vem! Ai, caraca! Vem! É tua mão! Chuta! É, como caraca! Ai! Ora, Pizzi! Eu não acredito. Foda-se. Bora, bora, Rafa. Graças, pá.
jogo. Samares. Thank you.
este mitíssimo do terceiro, Pizzi, 2-0. Esta arbitragem é do caralho. Puxa, ora carrega Benfica. É rumo ao 38. Gero, continuamos a liderança, matámos o borrego do Belenenses, não era fácil, um jogo complicado, muito tático, relevado muito mal, era, mas grande apoio, bom jogo, ganhámos 2-0, temos 7 marcados, 0 feridos, 6 pontos, e a continuar o nosso caminho para a semana. Futebol Clube do Porto, a Luz, carrega Benfica, é rumo ao 38. Obrigado a todos, um grande abraço, até já.